pensando em entrar no IPO de Westwing? Hoje você vai sair daqui sabendo de tudo sobre a empresa e decidir se vale a pena comprar ou não. A Westwing, que vai negociar na próxima semana com o ticker WEST3, é uma plataforma de varejo online com foco em casa e decoração. Mas não é um e-commerce tradicionalzão. A ideia da plataforma é passar a mesma sensação de olhar a vitrine das lojas físicas como de um shopping center, por exemplo. No site Vitrine, que é o Westwing Club, você encontra um mix de ofertas de até 70% de descontos em móveis, decoração, moda, acessórios e também conteúdos originais para te ajudar nessa jornada de compra. O site estava bem completo, mas faltava uma barra de busca para seguir com as compras. Existia um altíssimo engajamento, mas poucas vendas. E depois de 9 anos com a mesma plataforma, a companhia entendeu que era preciso mudar. E nasceu em 2020 o Westwing Now, que é basicamente o Westwing Club com uma barra de busca. E ele veio para salvar a companhia. Só com 9 meses de vida, o Westwing Now foi responsável pelo crescimento de 57% na receita da empresa. Só que isso no resultado consolidado ainda é muito pouco, é só 7% da receita bruta. O Westwing Club ainda é responsável por 84% e as lojas físicas mais o marketplace pelos outros 9%. Parece que finalmente entenderam como vender mais, mas seus resultados ainda estão engatinhando. Eles possuem os segmentos de casa e decoração, moda, acessórios e roupas. Móveis são o carro-chefe da empresa. Moda, por exemplo, foi responsável por 13% das vendas no ano passado apenas. 85% dos clientes são moradores da Grande São Paulo e das classes A e B. E no Brasil, essas duas classes representam 55% dos gastos com móveis e decoração. A estratégia de crescimento da companhia consiste em vender mais para as outras classes e para o restante do Brasil também. Só que isso tem um problema. A logística é envolvida em tudo isso. Como todo e-commerce, os maiores problemas da Westwing estão na entrega de seus produtos. São cerca de 3.000 fornecedores e mais de 1 milhão de produtos cadastrados. Quem já comprou algo no site no passado sabe que as entregas demoravam meses e meses e meses e meses e meses e meses. Cientes disso, eles decidiram abrir um centro de distribuição em Jundiaí e mais recentemente criaram pequenos espaços que a gente chama de hubs para recepcionar os produtos e conseguir que a entrega fosse mais rápida. Para agilizar a logística, alguns produtos já são até entregues pelos próprios fornecedores. E para os produtos importados, a companhia costuma comprar antecipadamente e oferecer no site de compras relâmpago com tempo de entrega reduzido de 2 a 6 dias. E hoje, cerca de 86% das vendas na Grande São Paulo são feitas pela Westlog, o braço logístico da Westwing, que melhorou muito o tempo e a qualidade da entrega. Se 85% dos clientes são justamente na Grande São Paulo, é compreensível que o foco no curto prazo esteja lá. Mas no longo prazo eles ainda têm uma gama enorme de consumidores em potencial. E onde está esse crescimento? Com os dados divulgados de 2017 a 2019, a Westwing praticamente não cresceu. Nesse gráfico da receita líquida você consegue ver que antes ela estava morna e deu um salto nesses últimos 12 meses. O que faz muito sentido, porque durante a pandemia todo o e-commerce foi muito beneficiado, né? O crescimento do varejo online. E houve também um lançamento estratégico da Westwing Now, que acertou o timing desse crescimento de varejo online. E o crescimento da receita possibilitou a diluição de custos e despesas da empresa e trouxe esse crescimento de mais de 159% no EBITDA nos últimos 12 meses. Já os lucros foram beneficiados pelo impacto positivo, bastante relevante, diga-se de passagem, de um benefício fiscal em junho de 2020. Mas esse lucro é não recorrente. Dos 16,6 milhões de reais apresentados, enormes 15,7 milhões vêm da compensação de prejuízos fiscais. O impacto dessas compensações nos próximos anos é muito menor. Retificando o benefício fiscal, os 16 milhões de reais de lucro da Westwing nos últimos 12 meses deveria ser um lucro de apenas 944 mil reais. A Westwing engrenou o crescimento sim, mas pode ser uma aceleração passageira, que veio apenas beneficiada pela pandemia. E a maior preocupação das pessoas com suas casas, escritórios, lazer, restaurante e tudo mais. Westwing tem uma marca consolidada e é reconhecidamente celebrada por seus consumidores. mas o mercado brasileiro de casa e decoração é muito competitivo. Hoje, os 10 maiores players do segmento possuem cerca de 17% do market share. Com o modelo de negócio da Westwing, a companhia compete diretamente com Tok&Stok, Etna, Camicado, Mobly e MadeiraMadeira. A competição é muito feroz. Então, para a gente colocar em perspectiva, vamos lá. A Westwing, apesar de vender marca própria, ela não fabrica seus próprios produtos. E a logística não é suficiente para entregar em 100% da Grande São Paulo. O site é lindo, as campanhas são muito bem feitas. Mas o que nos preocupa é, por que o controlador está abandonando o barco? Nos últimos anos, a companhia não cresceu e ainda não deu lucros consistentes. E seu atual controlador, o Fundo de Investimentos em Participações OICOS, que detém hoje 86% da companhia, vai passar a deter 16% após o IPO. Foi exatamente isso que você acabou de ouvir. Ele está se livrando das suas ações e deixando a maioria delas no mercado. Sem poder contar com a estabilidade de crescimento e rentabilidade, como que a gente consegue garantir que os planos de crescimento do IPO continuarão após a mudança de controle? Por que o fundo vai abrir mão de quase todas as suas ações se a companhia, nas palavras do prospecto, está inserida em um mercado que mal começou a crescer? Me parece que o controlador está aproveitando a injeção de ânimo da pandemia no e-commerce e simplesmente desistiu do sonho de vender os móveis online, que são muito bonitos, diga-se de passagem. Mas vamos falar do IPO de fato. A oferta vai ser primária, quando o dinheiro vai para o caixa da empresa, e vai dar no máximo 380 milhões de reais. E ela também será secundária, que é quando seus acionistas atuais vendem as suas participações, que também será de mais ou menos 380 milhões de reais. Após a oferta, a companhia passará a ser uma corporation, que é um controle pulverizado. Dos recursos primários do IPO, 29% serão para expandir o mercado endereçável, que é o varejo online, 26% em marketing, 24% em tecnologia, 13% em marca própria e 8% em logística. A companhia quer fortalecer sua recente frente de compras Westwing Now, ampliar a oferta de produtos de marca própria e expandir as classes sociais atendidas. Bom, já vimos que o West passa por dificuldades para crescer. Dá uma olhada aqui. Esses dados históricos foram calculados utilizando o EBITDA e lucro dos últimos 12 meses, sem ajustes. Dívida não é um problema. A empresa possui mais caixa do que dívidas. E com um ROE de 10% a 110 vezes EBITDA na faixa média, sem um crescimento consistente, o preço do IPO não se justifica. Com a forte competição e a ausência de vantagens competitivas, o West precisará buscar mais crescimento para ficar à frente das concorrentes. O site é lindo, mas a margem é baixa. Diante da falta de vantagens competitivas, dos riscos levantados e do preço extremamente elevado, recomendo que você fique de fora do IPO da Westwing. Mas, se mesmo assim você desejar participar, o período de reserva vai até o dia 8, segunda agora, e as ações começam a ser negociadas na B3 a partir de 11 de fevereiro, próxima quinta-feira. O valor mínimo para participar no varejo é de R$3.000 e o máximo de R$1 milhão. No mínimo 10% e no máximo 20% do total das ações serão destinadas à oferta do varejo, e uma parte delas tem lock-up e a outra não tem, e o lock-up será de 45 dias. Ufa! E é isso, pessoal! Quem que vai entrar no IPO de Westwing? Quem gostou desse vídeo, comenta aqui embaixo. Quem não gostou e discorda, também deixa aqui embaixo. Me fala quais os outros IPOs você quer ver por aqui no canal. E já se inscreve também, porque aí você já fica ligado em primeira mão quando eu postar um novo vídeo sobre IPOs. Obrigadão!